Após reiterados pedidos de liberação de eventos em chácaras pelo vereador Pastor Eliezer, a prefeitura criou um protocolo de segurança e liberou ao público a organização e realização de eventos em chácaras particulares. O vereador falou à TV Câmara sobre a medida que, segundo ele, precisa ser feita com muita segurança e respeito aos protocolos sanitários. As imagens são de Jonathan Barbosa. A Prefeitura de Tupã editou um decreto liberando o funcionamento de praticamente todos os estabelecimentos comerciais. O que havia ficado de fora eram os eventos em chácaras, que agora também foram liberados, em parte pela insistência e reiterados pedidos apresentados pelo vereador e segundo o secretário da mesa da Câmara, Pastor Eliezer, também preocupado com a situação nesses locais. Após a liberação dos espaços em chácaras, seguindo protocolos de agendamento, sanitários e participação do público, o vereador falou à TV Câmara. Sim, era um pedido que eu vinha fazendo, né, na tribuna, conversando com o Dr. João José, nosso secretário jurídico da prefeitura, e conversando também com o prefeito Caio Aoki, com o vice-prefeito Renan Victor Pontelli, pedindo, porque tudo já tinha sido liberado, até os buffets, salões de festa, mas as chácaras foram as últimas a serem liberadas. E a gente tem recebido muitos pedidos para que pudesse liberar as chácaras, para que pudessem também os seus proprietários poder estarem alugando as suas chácaras. Porque a maioria dos proprietários, eles alugam as suas chácaras, às vezes nem é para ganhar dinheiro, é para suprir a própria manutenção da chácara. Porque quem tem chácara tem uma manutenção grande, então tem um gasto. Então muitos alugam ali a sua chácara para que possa cobrir os gastos da própria chácara. E a demanda era muito grande, pedindo quando vai liberar a chácara, precisa liberar a chácara, nós precisamos alugar. Então a gente vinha cobrando isso daí, pedindo isso daí, e essa semana a prefeitura então liberou para que as chácaras também possam começar a serem alugadas. Claro, dentro de todo o protocolo da vigilância sanitária, deve ser... essas pessoas devem procurar a vigilância sanitária 10 dias antes do evento e poder, então, falar o dia, poder falar o tanto de pessoas que vai estar presente ali naquele aniversário, o casamento, e a vigilância sanitária, então, vai poder estar fiscalizando, indo no local e ver se realmente aquele número de pessoas que vão estar naquela festinha ou naquele casamento é compatível ao tamanho da chácara. Então, é uma boa notícia para os proprietários de chácara, que agora vão poder também fazer esse comércio e poder também conseguir suprir as suas necessidades aí com as suas propriedades. O vereador, né, já havia falado sobre essa questão em várias sessões, nas últimas sessões realizadas. Ele entendia que não só a liberação de bares, restaurantes, locais para eventos, né, como casas de shows, mas também a realização e a liberação de chácaras, onde as pessoas com segurança, com protocolo, com todas as medidas, também podem usar esse espaço. Ele falou pensando na economia, né? São locais que, segundo o vereador, as pessoas alugam para manutenção do espaço, para ter uma renda extra, e esses locais voltarão então a serem utilizados pela população, mas com muita segurança, agendamento por antecedência para que seja verificada a viabilidade desse espaço. Indicação de vereadores pede à Prefeitura um sistema de monitoramento por câmeras nos cemitérios de Tupã e manutenção constante desses espaços. Os vereadores falaram à TV Câmara sobre a indicação, com imagens de Jonathan Barbosa. Por meio da indicação 393 de 2021, os vereadores Alexandre Scombatti e Renatinho da Garagem estão pedindo ao prefeito e aos secretários municipais de Planejamento, Obras e Trânsito, Valentim Bijeski, de Finanças, Wilson Kili Júnior, e de Administração, Everton Nakashima, a realização de estudos com o objetivo de promover a instalação de câmeras de monitoramento nos cemitérios de Tupã, buscando evitar furtos e desrespeito às famílias que enterram seus entes queridos nesses locais. Juntamente com o nosso bloco parlamentar, né, onde nós aí estamos pedindo aí estudos por parte do Caio, do vice-prefeito e alguns secretários aí, né, da prefeitura, para implantar assim câmaras de monitoramento nos cemitérios da Saudade e São Pedro, né, que hoje a gente escuta aí todo dia aí reclamações de muitos furtos, né,
por vândalos, né? Então você vê que são, às vezes são algumas peças de bronze lá que, que a família coloca, que são caras, né? Então aí quando eles vão lá para visitar o seu ente querido, vê que ela foi furtada. Então, como já hoje Tupã já tem esse sistema aí de monitoramento, né, que é bem avançado, por sinal, então nós já estamos em contato aí para ver se consegue também estender para os cemitérios. A gente fez essa indicação para que esse monitoramento que já tem na nossa cidade se estenda para os cemitérios, né? O cemitério está tendo muito vandalismo. Já a gente está recebendo muitas reclamações que a pessoa faz o túmulo do seu ente querido com todo amor e carinho, chega um vândalo e entra no cemitério, furta, né, no caso, né, os nomes da pessoa, as placas de bronze, e ali acaba danificando o túmulo também. Então a gente pede, em conversa com o secretário de obras, senhor Valentim Bijeski, para que seja feito esse monitoramento, essas câmeras sejam levadas até o cemitério. E junto também a vereadora Cris, também com os demais vereadores, fizeram uma indicação para que seja feita a manutenção e a limpeza dos cemitérios, onde também já começou a reforma do velório municipal da nossa cidade de Tupã. É isso daí, é parceria com os demais vereadores para que Tupã se desenvolva, para que Tupã cresça e a gente tenha uma cidade ainda melhor para se viver. Vereador, é importante porque nós estamos começando o mês de setembro praticamente. Novembro a gente sabe que é o período de finados e as reformas começam agora, melhorias e investimentos. E nós temos os dois cemitérios, né, que receberam algumas ampliações devido, né, ao momento que a gente vive. Então, é o momento agora de apresentar essa indicação, né, porque começando agora a monitorar, melhorar a infraestrutura, quando chegar nesse período, está tudo organizado. Com certeza. Inclusive, a gente conversou com o senhor Valentim Bijeski, que vai ser feita toda a pintura do cemitério, os portões vão ser pintados, as entradas. Eles já começaram a colocar, fechar os portões e deixar aberto só o principal, porque deixa tudo aberto e tem horário para fechar, porque está ficando tudo aberto, então também estava acontecendo esse vandalismo. Então, a gente está organizando, a gente pediu para o Valentim já está organizando, já está fazendo a reforma, como eu disse, do velório municipal, e agora vai fazer a manutenção, a limpeza do cemitério. Isso é um trabalho contínuo, não é? Então, cada dia a gente vai procurar melhorar ainda mais. Os cemitérios da cidade estão sendo muito utilizados já há quase 2 anos, né, devido à questão da pandemia. Houve um aumento nas mortes, nos sepultamentos de Tupã. Inclusive, a prefeitura fez ampliações nos cemitérios. Agora, as homenagens que as famílias prestam aos seus entes queridos, colocam placas, colocam uma lembrança, e muitas vezes isso é ato de, ato de vandalismo que vai lá e destrói, retira esse material para depois vender, para derreter. E a família que investiu, que prestou uma última homenagem àquele ente querido que está sepultado, acaba, né, tendo que refazer isso, ou muitas vezes nem percebe. E quando volta para o dia de finados, vê que está tudo destruído, aquilo que foi investido. Então, monitoramento por câmeras vai ajudar a prefeitura a cuidar melhor desse espaço. Já tem vigilância, a gente acompanha, né, quando se passa na frente dos cemitérios. Existe sim a vigilância, existe o trabalho que é feito durante o dia, mas durante a noite não existe nenhum tipo de segurança. A colocação de câmeras vai pelo menos inibir essa prática e, quando não, as pessoas que forem autoras dos atos de vandalismo serão fiscalizadas e depois entregues à polícia essas imagens para tomar as providências necessárias. Vamos agora à previsão do tempo para Tupã e região com Gisele Massoca. Olá, Rogério. A semana em Tupã foi marcada por temperaturas elevadas e tempo muito seco. De acordo com informações do Climatempo, haverá mudanças nesta quinta-feira. As temperaturas começam a diminuir e o dia terá predomínio de sol com aumento de nuvens. A tão esperada chuva pode chegar de forma rápida e isolada em alguns pontos aqui da cidade. As temperaturas serão mínima de 22 e a máxima de 31 graus. Em Oswaldo Cruz, as condições seguem da mesma forma. Sol com aumento de nuvens de manhã e possíveis pancadas de chuva à tarde ou à noite. Máxima de 32 e mínima de 22 graus. Em Quintana, o dia também começa com sol e muitas nuvens. E pancadas de chuva estão previstas a partir da tarde e à noite. Máxima de 31 e mínima de 20 graus.
Eu fico por aqui, Rogério, e volto amanhã com outras informações sobre o tempo. Espero vocês. Até lá. Assim, com a previsão do tempo, encerramos essa edição do TV Câmara Informa. Lembramos que as sessões camarárias são transmitidas ao vivo todas as segundas-feiras, sempre às 8 da noite, pelo canal 34.3, que é sinal aberto, canal 10 da Cabonete e também pela internet no site da TV Câmara de Tupã. Obrigado pela sua audiência e até amanhã. Música.